Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Malekith aqui no canal do Zang. É, escrever uma história para Escariza, escrita pelo João Felipe. Eu não vou lê-la agora porque ela é bem grande, assim que a gente for entrar numa batalha começa a ler. Mas no momento eu vou pegar o exército dela, e vou voltar para Nagarond para deixar o exército dela cheio, porque eu quero começar o segundo ritual logo. A Bequish aqui, eu não sei se a gente. Quantos povoados essa facção tem? Mais de um, pelo visto. Então eu transformava elas em vassala agora. Tá, o pico que eu vou ter que esperar construir uma guarnição, porque senão não dá pra deixar abandonada aqui. Druki Servant. Então continua aí emboscada, pra você acertar aí quem vier. Vamos lá mexer no Malekith. E vamos atacar aqui Shagraf agora, pra fechar a nossa província. Aqui pode botar uma guarnição, cidade congelada. Uma leve travadinha, porque acabei de abrir o jogo e é sempre assim, então não estranhe. Destemido, ninguém me conta isso aí. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Atacadista, quando seus governantes se acham superiores a tais indignas profissões, o mercador astuto terá dinheiro a ganhar. Província garantida, bandeira da velocidade. Não importa o clima, a bandeira da velocidade sempre abana como se estivesse numa ventania. Aqueles que a seguem atravessam as intempéries num ritmo bem maior. Supervisor, já li várias vezes nessa campanha, então não precisa ler de novo, né? A menos que eu esqueça que eu tenha lido, aí eu vou ler. Malekith, vamos colocar pra você agora aqui. Aí esse último povoado deles aqui, acho que é a última, né? Não sei se eles têm outro. Nossa, eles têm um lá longe. Seria muito bom se eles perdessem esse, porque eu transformaria eles em vassalo pra eles segurar essa província aqui. Um vassalo a mais, um vassalo a menos. É bastante importante. O melhor negócio que a gente mataria primeiro. Pega o negócio de dragão. Tá. Falaram nos comentários também que eu posso dar cidade pros meus vassalos, isso aí eu já estava ciente já, mas como eu não tenho uma cidade nessa província do meu vassalo para entregar para ele, não tem como entregar para ele a cidade, então por isso que eu não entreguei nada. E das que eu tenho a província inteira, eu não vou entregar. Beco subiu de nível, vamos colocar aqui defesa corpo a corpo. Decreto, vamos colocar ordem pública. E quais cidades você tem que defender? Nagarond, Cidade Congelada e Hagraef. É, preciso voltar com os meus exércitos aqui, senão eu vou perder essas cidades. O Maedhros, o que enviou a história pra mim, que foi o Krogar, ele não gostou que eu coloquei na Arca Negra. Então assim que der eu recruto outro senhor pra colocar o Maedhros com outro exército, né? Então por enquanto isso vai ser o. Cara aqui, sei lá, vou digitar várias letras aleatórias no meu teclado, vai ser o Tauel, pronto. Esse cara aí é meu carinha da Arca Negra agora. Depois que quando der eu recruto lá o outro senhor, que será o Maedhros. Vamos começar lendo aqui a história da Skyza. Ela era uma maga de Grond, não uma das melhores, na verdade. Nem uma decepção aos familiares. Ela foi enviada para o saque de Hexoatal, que era mais um desvio e lavagem de dinheiro que qualquer coisa. Mesmo assim, o ataque foi vitorioso. Matou mais da metade do exército, não por ser uma grande guarnição, mas porque tinha menos de 250 lagartos normais, que não eram nem guarda do templo, mas pelo exército de 2.500, agora. Mas eram cerca de 2.500 soldados que agora eram 1.000 por serem muito ruins, não tinha quase ninguém, pois estavam todos os lagartos no rito do Despertar Islã, e no despertar das tropas abençoadas. Então o exército junto à Escariza se aproveitou para saquear tudo. Dentro de algumas ruínas, artefatos dos antigos brilhavam e reluziam muito, junto a muito ouro que era para dar inveja a um rei. E quando ela pegou o artefato dos antigos. Pera aí, que acabou o turno. Tá, vocês ainda têm a última cidade lá, infelizmente, né?
Acabaram com o meu esquema, mas tá bom, velho. Se eu tiver que ir até a última cidade pra transformar vocês em vassalos, eu vou. Aí eu vou pegando as cidades e no final eu entrego tudo pra eles. Dargoth, guarnição. Bom, na Garonde aqui, eu vou recrutar aqui o carinha de arco e flecha. Se é que tem algum aqui. Espada e besta. Só tem esse, né? Disciplinado. Ok. Você vai ser o. Peraí, que eu esqueci o nome do cidadão. Maedros. Pronto, tinha ido olhar no, na notificação o nome do cara que eu não lembrava. Vou colocar aqui. Pode colocar esse aqui que reduz o tempo de recarga. Bom, o exército dele, segundo a história, é só corsários da Arca Negra, né? Vou ter que esperar a Arca Negra chegar aqui perto para poder recrutar isso. Scariza, vem subindo aí também, que eu preciso de você lá. Pelo menos dois exércitos para proteger as cidades que serão atacadas. Altar da Escuridão. Acho que eu vou melhorar você, vai que você é atacado aí. Na verdade, seria bom pegar algumas unidades aqui, se possível. Bom, ele vai ter só Corsário da Arca Negra, né? Então, o que eu posso colocar mais no exército dele? Eu vou colocar um Macarabes, já que ele vai ter Corsário da Arca Negra, faz sentido, já que ele é um monstro marítimo. E acho que por enquanto só, depois a gente espera aí chegar a Arca Negra. Minerva reluziu muito, junto a muito ouro, que era de dar inveja a um rei. Quando ela pegou artefatos antigos, ela foi fritada pelo poder dos antigos e despertou como uma maga mais poderosa que antes, mas o processo acabou explodindo toda a tumba e boa parte da cidade ficou em chamas. Quando outros elfos negros foram ver como estava a Ascariza com o artefato, nenhum vesquício dos outros soldados havia sobrado. A explosão alertou os lagartos, então os elfos negros tiveram que sair às pressas, carregando Ascariza nos ombros. Ela voltou a Gronde, completamente insana e com constantes ataques de raiva de tempo em tempo. Descobriu que o artefato que achou rouba e armazena a magia de qualquer mago. E a magia era estocada por milhões de anos. Como ela havia ficado insana, ninguém chegava perto com medo de um de seus ataques de raiva. E ela só conseguia ficar calma quando alguma fera que ela tinha facilidade de domar. Ela se encontrou com o rei feiticeiro na Garonde, onde em um ataque de raiva explodiu um escravo, fazendo uma labareda de fogo que superava a maior das torres negras de Nagaronde. Malekith viu e gostou e fez dela uma general. Vocês vão querer tratado de paz? É bom porque aí eu posso tirar a Bekush dali para usar para defender o rito. Bom, já termina a história aí. Arca Negra, chega perto aí pra eu recrutar a galera. Ok, uso expansão do pavor pra eu conseguir recrutar. Pega aí Corsários da Arca Negra, pega uns 4 desses arcos portáteis. Bequish, agora que o caminho está livre, você pode sair daí e voltar aqui para defender nossas cidades no ritual. Scariza, vem subindo. Melhor que negócio de Hagraeth pro nível máximo. Mas ainda não perderam aqui a cidade pra rebelião, infelizmente. Será que se eu fizer só o Sirp e falar pra eles serem meus vassalos, eles aceitam? Não aceita? Como assim, velho? Vocês vão morrer lá. Acho que tá tendo até rebelião ali na outra cidade deles, não tá? Ainda não, deve ter um outro cidade, outro exército lá. Na verdade é a mesma província, né? Então não deve ter exército nenhum. Tá, vamos ocupar isso aqui então, caso não dê pra transformar eles em vassalo, paciência. Dagorf, melhor isso aqui. Eu não quero outra arca negra. Tudo com muro aqui, aqui embaixo também. Aqui, como estamos? Aqui falta muro, eu preciso de dinheiro no próximo turno aqui eu consigo.
Deixar tudo com o muro antes de fazer esse ritual aí, porque eu não sei de onde que vai vir gente agora, né? Porque é sempre aleatório. Ora a Skariza é extremamente leal a ponto de morrer por Malekith, e outra hora ela quase se rebela contra o Rei Bruxo. Suas ambições mudam de tempos em tempos. E sua mais recente é caçar os principais magos desse mundo: Luthor, Teclas, Mazdamundi, Arcão Negro e etc. E roubar seus poderes, mas isso pode esperar, pois enquanto durarem os escravos, para que ela se divirta, os matando da forma mais cruel e criativa, e enquanto ela tiver suas feras, já é suficiente para ela. Tá, então o exército dela a gente vai ter que fazer com bastante monstro. Por causa da história. É de boa, quando eu levar ela ali, eu pego umas duas hidras, alguns cavaleiros de sangue frio ali, tá tudo tranquilo. Essa campanha é bem provável que ela demore bastante, né? Pela conta lá da quantidade de turnos que demora pra fazer um ritual. E como eu sou assim, muito cauteloso para o que eu tenho que fazer, esses rituais aí eu só faço quando eu estou extremamente pronto para defender a região. Senão eu nem começo a fazer. A relíquia é Beco, Inspetor da Cólera. Durante um banquete, um dos seus senhores mais leais deixa escapar que algum membro da nobre família dele possui uma relíquia inestimável. Não quero tomar de ninguém não, deixa com eles. Tá, agora aqui a gente vai ter que usar a marcha, senão a gente não vai chegar nunca lá do outro lado. Coran subiu de nível, coloca aqui pra você mais liderança. Ok. Scariza. Andando normal, se não alcança na Garonde? Não. Então, se joga ali. A Graef, vou melhorar a sua guarnição aqui, porque você é uma das cidades que tem que proteger, né? Então é ideal que você esteja preparada. Tá, nesses outros dois espaços aqui. Acho que vou pegar mais uma, cara. Abdibis. Que mais? Acho que mais corsários, né? Mais quatro corsários. Depois eu vejo o que mais eu pego. Covil. Pode melhorar essa aqui. Vai ter bastante batalha para esses três exércitos aqui, com os exércitos de intervenção e os exércitos do caos. Eu acho bem provável que eles vão nascer aqui no meio de toda essa galera aqui. Das minhas cidades, e vai ser um problema se eles nascerem lá, porque a guarnição não é das melhores para defender de tanto exército, né? Não é tão grande. Só a cidade principal de Carcaronde. Que os corsários da Arca Negra eles não conseguem lutar contra guerreiros do caos, são muito mais fracos. Bom, eu só vou dar continuidade na história dos Elfos Negros quando eu for entrar numa batalha, porque o turno passa muito rápido, né? Moira, Aliança de Defesa. Tá, aceito. Queria mesmo fazer confederação com você, né? Mas tudo bem. Que se ocupa o seguinte povoado, Grond. Eu não vou atacar, velho, é da Moira. Gororoba, o intendente superior, anda testando novas combinações de rações para aumentar o fôlego de suas forças armadas. O último experimento trata-se de uma gororoba que ataca o intestino e contém carne de cavalo, peixe em conserva e fieira de aranha da floresta, servida entre filetes torrados de pão adocicado. Os soldados não fazem ideia do que estão comendo, mas adoraram. A imposição do exército aumentou, mas o alcance de movimento diminuiu graças às frequentes idas ao banheiro. Maravilha, hein? Só porque eu tô precisando me movimentar pra caramba aqui. Bom, eu vou ter que andar normal pra pegar essa fortaleza no próximo turno, né? A Moira aparentemente tá querendo ir lá pegar também essa facção do Bosque Morto, né? Não vamos deixar, vamos mandar ela ali pro Portão da Fênix. Tá aqui, vamos melhorar aqui as guarnições. Tá, agora tem muralha em tudo.
Não sobrou muito dinheiro pra gente fazer recrutamento aqui, né? Mas dá pra gente deixar recrutando uma Hydra com dinheiro e umas harpias. Vou deixar duas harpias. Vanquish, isso aí é a rebelião, né? Vamos eliminar essa rebelião aqui, aproveitar. Conseguiu fugir ainda? Ah, tá. Tá, continuando voltando pra lá. Pra último ponto aqui. E já tá na terceira bolinha dos hits ali, mas só vou conseguir focar nos rituais depois que eu pegar essas sentinelas do Bosque Morto, porque aí não vai ter mais nenhum inimigo iminente na nossa região, né? Aí eu posso deixar o exército do Malekith lá cuidando da nossa cidade. Os lagartos começaram o ritual também. Até o final do último ritual lá, as três facções que estão correndo pro ritual junto com a gente, todas elas vão mandar exército de intervenção quando a gente iniciar um ritual. Então são três exércitos de intervenção, mais todos os outros que o jogo vai enviar para você matar. Não é à toa que é. Tá, você não quer ser meu vassalo, então tchau. Não é à toa que é bem ridícula essa mecânica, mas como eu disse, como eu nunca tinha feito esse tipo de campanha para vocês verem, vou fazer agora aqui só para mostrar, mas é bem provável que eu não faça outra, porque eu realmente acho muito escuro essa mecânica. Tá, vamos colonizar isso aqui, a gente recupera o exército rápido. Tudo isso aqui vai pro nosso vassalo depois, né? Então nem vamos melhorar tanto assim. Já foi reagrupar agora. Aí depois a gente vai botar lá para melhorar nossas guarda-negras e sombras. Daqui a pouco a Beco está chegando. Pelo menos dá tempo aí de a gente terminar de recrutar a nossa. De construir a guarnição ali. Não sei o que pegar aqui para. Seria bom ter uma cavalaria, né? Já que a gente tem só infantaria até agora. Acho que eu vou botar cavaleiros negros nesse aqui. O bolo de vestido dos dois aqui é a mesma coisa, só muda que um tem escudo e o outro não. Então é melhor pegar os que tem escudo. Vamos pegar quatro cavalarias. Eu queria recrutar um lança-setas aqui. Um lança-setas. Pronto, esse é o exército Maedhros. Agraef, não sei o que eu posso botar pra você que possa ajudar. A gente já botou estrada na cidade, então não precisa pôr mais. Aqui também já tem nessa província. Ok. A Malekith não vai poder se mexer nesse turno. É melhor esse palácio aqui, vai. Acho que não vai dar tempo deles montar outro exército decente pra se defender da gente. Quer invadir o Vórtice logo, mano. Só que pra invadir o Vórtice eu vou precisar de muito exército e no momento eu tenho que usar meus exércitos pra fazer os rituais. Triste. Hexotal foi destruída, pelo visto vocês não conseguiram fazer o ritual, né? Não é pra. Aí quando uma facção é destruída, no caso foi destruída a Hexotal do Mazdamundi, né? A outra facção dos Homens Lagarto assume, que no caso é os últimos defensores. Então, enquanto tiver facções desse tipo aqui, quer dizer, obviamente que as facções pequenas não vão ir fazer ritual também, né? Mas enquanto tiver as facções pequenas, as facções principais, né? Que são duas para cada, eles vão ir fazendo os rituais. Então dá pra ver se eles botaram. Pelo visto tem um exército com 8 unidades que eles estão montando aqui, né? Não adianta muito andar ali porque quase nada de movimento.
Tá, Bequish chegou aqui agora. Vou deixar ela perto de Hagraef, porque não sei onde vai aparecer os exércitos. Tá, Maedhros está com o exército pronto. Vou pegar mais duas harpias aqui. Vai ser a cavalaria do exército da Escariza, que é os monstros dela, né? Ou na verdade eu pego dois cavalos de sangue frio. Não, acho que vou deixar a harpia mesmo. Tá, eu preciso colocar essas lanças aqui, lanças pavorosas. Eu vou tirar os quatro. Vou pegar quatro guarda-negras de Nagarondi. Vou tirar dois desses corsários aqui. Vou pegar duas dessa. Acho que por enquanto só. Mas a dela tá com 17. Tem dois arqueiros só, então vamos pegar arqueiro. Pega essas duas sombras aqui, fica quatro arqueiros. E aí acabou o dinheiro. Ok, passa o turno. Tem que ir lá pegar a espada de Kane também. Bem provável que eu deixe com outro senhor que não seja o Malekith, porque o Malekith já vai ter a espada dele, né? Que é essa destruidora aqui. É bom que tem bastante facção atacando o Vortex, então eles estão bem ocupados para atacar a gente de volta. Rivalidade incontrolável. Quando o ódio arde profundamente em sua alma, não há outro motivo para se viver. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim. Esse é o conceito estranho por aqui. Esteja presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Tá, agora de tecnologia eu vou colocar. Isso aqui, capacidade de equipamento local aumentada. Mas isso aqui é bom, aumenta a relação diplomática com os elfos negros e nobres. Bom, se eu deixar você recrutando aqui, Scariza, eu não acho que você vai estar muito segura. Mas eu também não quero cancelar o recrutamento. Eu acho que vou pegar dois lança-setas para finalizar seu exército. Aí então tá ótimo. O Maedhros já concluiu o exército dele, então ele pode defender Nagarondi dos exércitos de intervenção. Bequish, qual é a cidade que a gente vai proteger? Nagarondi, Cidade Congelada e Hagraef. Então é bem provável que apareça algum exército perto da Cidade Congelada, o que não é muito legal pra gente, né? A gente não vai alcançar ainda a cidade deles, então eu vou usar 50% do movimento aqui. É um exército só de cavalaria deles. Vamos saquear. Eu quase começo a concluir lá a missão do destruidor, que eu nem comecei ainda a saquear, né? Tá, Bekush, eu vou deixar você por enquanto dentro de Hagraef, porque eu não sei onde está o resto do que a gente tem que proteger. Quer dizer, não sei onde vai aparecer os exércitos, então tem que esperar mesmo. Melhora essa aqui. Tá, aí no próximo turno tá todos os exércitos completos, a gente só começar o ritual. Realmente espero que não apareça nenhum exército em cima das cidades congeladas, senão vai ser um problema. Tá, passa o turno. A Velorna atacando as cidades da Moira, que ela pegou lá no Vórtice. Larry, eu tô com a espada de Kane, hein? Quem diria? Tá com sangue no olho. Alguém tem que derrotar ela pra ela perder a espada. Tem uma rebelião aqui na porta dos nossos futuros vassalos. A gente já vai ajudar eles com isso. Primeiro a gente vai vir aqui. E nem vou lutar esse aqui. Vamos subjugar. Aí agora eu vou dar minhas outras duas cidades para eles aqui. Deixa eu só confirmar o nome: Fortaleza dos Condenados e Palácio da Ruína. Ok. Gift, Sentinelas do Bosque Morto. Fortaleza dos Condenados.
Palácio da Ruína. Beleza, agora eles têm a província inteira aí. A gente vai ajudar eles a lidar com essa rebelião aqui. E agora tem mais um exército que pode ajudar a gente a atacar o Vórtice. Assim não preciso comandar todas as províncias, né? Bom, essa província aqui ainda não tem muralha na cidade inteira, o que é um problema, né? Se a gente começar o ritual. Mas eu vou começar mesmo assim e vamos ver o que que vai dar. The ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adept some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary, though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for they will doubtless be drawn to the ritual's power. Tá, a situação aqui é tensa e dramática. Murderous É, os três exércitos do caos nasceram aqui em cima. Nós temos proteção aqui em Kaera. É, acho que vou mandar a Bekush lá cuidar disso. Embora eu devia ter trocado essas lanças pavorosas da Bekush também para infantaria mais forte, né? Então, acho que vou mandar a Skarize para lá. Se bem que eles não vão alcançar em um turno, ótimo. Então, Skarize, você vai subir ali. Master of cruelty, Bekush, acho que vou deixar Lord of the você Black. aqui e mandar uma Aegis para caçar esses dois exércitos aqui de Norska, porque é bem provável que eles vão atacar a cidade congelada ali. Então, uma Aegis, sai daí. Favored of the Witch King. Bekush, vê se você consegue entrar na Garonde aí, tomara que sim. Ótimo. Merciless one. Agora esses quatro lanças pavorosas aqui serão trocados por guarda What? negra de With Nagaronde. noble purpose. Pera, What aqui. violent delights. Tá, eu devia ter feito isso antes, mas só lembrei agora que ela tava com lanças Master of pavorosas no exército cruelty. dela. Tá, melhor isso aqui. Acho que o Maedhros não chega a tempo lá, mas a gente dá um jeito. Põe muralha aqui. Pelo menos eles não nasceram aqui, né? Porque aqui eu também não tinha muralha. Eu vi agora. É difícil estar preparado quando você não sabe onde o exército vai aparecer. Aí tem que ficar totalmente preparado. Bom, Lothar não enviou um exército de intervenção. Pelo menos não agora, mas ainda tem tempo para eles enviar, se eles quiserem. Ou eles não têm dinheiro, ou eles estão esperando passar um pouco os turnos. Eu vou acelerar aqui só até chegar as facções que vão atacar a gente lá. Aí eu já desacelero. Acelerar aqui. Primeiro os servos do caos vão começar a descer aqui em marcha, tá perto da nossa cidade. Em marcha eles vão alcançar, com certeza. Só que se ficar em marcha do lado da cidade, eu vou matar vocês. Azavar, Manticu, esse aí tá indo pra outra direção. Tá indo pegar a cidade do outro lado ali. E esse aqui com certeza tá vindo para a cidade congelada, como eu disse. Nasceram muito perto dela, para não estar tá indo para lá. Negócios brutais, todo mundo ganhou bônus aqui na nas armas, dando arma. Então vou deixar aqui agora nessa galera aqui no sentinela do bosque morto aqui de boas. Vou voltar com o Malekith, embora ele não vai chegar a tempo lá também, né? Maedhros, cabe a você ir lá defender a cidade congelada, meu querido. Não tô indo à luz negra, tem guarnição para defender Never. dessa galera aqui, então não tem problema. Escariza. Temos um exército em marcha aqui com a força da guarnição. Mas vamos tentar fazer a resolução automática no máximo possível para preservar o exército. E no último exército eu luto. Então, tchau para vocês. Quero preservar meu exército. Agora esse aqui. Tá, esse aqui tá meio a meio a batalha, não sei bem por quê. Já que só tem cachorro nas vezes dele. Então esse aqui eu acho que eu vou lutar, mas senão eu vou perder muita gente. Salvar de novo só pra garantir, né?
Então, falando da mudança da maré, que é a continuação dos eventos lá que eu estava lendo. Cercado por uma constante guerra de ataque e correr, Nagaroth avançou, reagrupando e atacando de novo. Por quase um século, um único governante reinava sobre Utuan, e cada um dos lados havia falhado em atingir uma vitória crucial que era necessária para atingir o poder. Kaledor e Malekith finalmente se encontraram no campo de Maledor. Por anos eles contestaram suas forças contra um ao outro com a força de seus exércitos, e assim Maledor iria ter pena de suas skills no nas, ia ter pena das suas habilidades no cara a cara. No topo havia o cruel Rei Feiticeiro, comandando seu exército e jogando seus ataques com tudo contra as fileiras de lanceiros e arqueiros de Kaledor. Os bruxos de Malekith liberavam poderosas magias de mísseis e energia negra e chamavam para o campo de batalha terríveis tempestades para atacar as linhas da Guarda Fênix do exército de Kaledor. Na hoste de Kaledor, os magos de Safari se dispersaram e a magia negra de Malekith e seus feiticeiros continuavam jogando bolas de fogo e paredes flamejantes de fogo azul, conforme o exército de Nagaroth avançava. Vendo que seu ataque havia perdido o momento, Malekith interveio. Voando de cima dos céus escuros, Sulek e Malekith pousaram com grande força sobre as hostes dos elfos nobres. Um raio roxo caía sobre os dedos de Malekith e cortava a formação dos elfos, enquanto Sulek jogava grandes névoas de gás tóxico. Flechas e lanças eram tentadas. Opa, peraí, começou a batalha. 5 ventos de magia para começar. Tá. Vamos tentar pegar mais, né? Eu vou esperar o reforço chegar aqui para ver se a gente consegue usar mais o exército deles do que o da Skariza, porque temos outra batalha para lutar e não só tem esse exército para matar, né? Então vocês que aqui atrás das fileiras deles, lança setas aqui. As hídricas pode ficar um de cada lado aqui. Harpias fica aqui. Corsários do lado das hídricas, vocês vão começar a flanquear. Elfas bruxas um pouco atrás dos corsários. Skariza, você é uma maga, então não pode ficar muito na frente do combate. Espera aqui atrás. Acho que eles não vão vir pra cima, né, já que a gente que tá atacando. Então vamos começar aí. Acho que chegou todo mundo da guarnição já. Vocês vão ser o grupo 2. A gente só precisa avançar até pegar alcance com lança-setas. E acho que até onde eu coloquei ali tá bom. As arpias. Eles têm um canhão do caos também, né? O que não é uma coisa muito boa. Tem que mandar a galera lá pra pegar esse canhão, as arpias. Então não vamos ficar aqui tomando tiro deles, né? Vamos pra cima. Bom, vocês podem acertar aqui esses guerreiros do caos. Você pode acertar esses outros guerreiros do caos. Começaram a se mexer. A cavalaria vem pra cá. Vocês podem se jogar aqui em cima das unidades deles. Cavalaria vem pegar esses cachorros aqui. Vocês vão vir tentar pegar aqui as infantarias. O canhão deles está quase sozinho ali para a gente atacar. Bom, guarda negra. Vou colocar slow motion rapidamente. Guarda negra pode ir avançando aqui nas infantarias deles. Vocês vão vindo para a lateral aqui. Vocês vão tirar aqueles cavaleiros do caos de lanças.
nesses aqui. Sombras também podem vir aqui ajudar. As cavalarias saem daí porque chegou as dele, né? A Hydra aqui pode vir brigar com esses cavaleiros do caos. A outra Hydra joga uma baforada aqui. Você pode jogar baforada nesses aqui. Esse Cariza joga um crânio flamejante nessa galera aqui. Pode atacar nessa galera aí. Tá, vem pegar esse cão de guerra aqui, ó. Vocês vêm pra cá, arpias, vem pegar o canhão dos infernos deles. Duas arpias, vem pegar os salteadores montados. Tá, jogou a baforada, pode vir pra cima agora. Vem cá, vem aqui, pega esse cara de alabarda. Acelera. Agora flanquei esses guerreiros aqui. Uma guarda negra nossa tá parada aqui, provavelmente porque um grupo que ela tava lutando correu. Um dos infernos deles já era. Vamos perseguir com outro grupo aqui com as arpias. Nossas outras arpias alcançaram aqui salteadores. Mas aparentemente eles estão conseguindo ganhar. Vou tentar trazer mais arpias aqui. Tá, vem pegar aqui esses salteadores aqui. Dano de fogo para todo mundo que vai lutar aqui. Cavaleiros do Caos são embaçados de ganhar. Correu aqui, general deles correu. Então todo mundo morreu porque eles estão em marcha. Mas vamos certificar aí que esse general morra mesmo. Arpias também vem aqui contra o general deles. Ótimo, nem perdemos tanto e eliminamos o segundo exército do caos aí. Tem que tomar cuidado, porque se uma batalha você perder, seu exército está defendendo essas cidades do ritual, aí você não tem com quem defender dos outros, né? E vai vir exército pra caramba. Só tanto de gente em cima do general. Morre, meu querido, eu quero ver você morrer antes de eu encerrar, só pra garantir. Não morre, aí morreu. Vitória incontestável. Ok, vamos transformar esses guerreiros do caos em prisioneiros, para assim eu conseguir repor meu exército. E agora a gente tem que ir pro outro lado lá para defender o Monte Shroktak. Escudo encantado. À frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma deusa sem nome. Seu portador ganha proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Ok. Ascariza, vem pra cá. Vou colocar você. Eu vou deixar ela montada na mantícora mesmo, eu acho. Só pra ficar diferente dos outros senhores. Poderia ser no Pegasus Negro também. Sei lá. Me diga aí, João Felipe, já que você que montou a história pra ela, você quer ela numa mantícora ou num Pegasus Negro? Dragão já tem o Malekith. Vamos colocar aqui. Aumentar aí o efeito. Ok. Eu não posso mandar vocês atacar o exército, né? Só confirmando de novo para ver se continua esse negócio quebrado. Não temos muralha nas cidades aqui, o que é uma pena. Malekith já se movimentou. Beleza, vamos passar o turno. Exército de intervenção dos elfos nobres, acabou de chegar aí.
Bom, flechas e lanças eram completamente sem nenhuma ameaça para o corpo de armadura do bruxo, o feiticeiro rei. E as escamas do dragão. Três príncipes elfos, Tirain, Carvalon e Finudel, caíram diante a lâmina amaldiçoada de Malekith e as garras de Sulek. Conforme amarece. Opa, será que a Moira tá vindo até cá aí? Acho que não. Conforme a maré virava para seu exército, contra o seu exército, Caledor liderava um contra-ataque, cercado pelos caçadores da Crácia e flanqueado pela Guarda Fênix de Azúria. O rei de Ultain confrontou Malekith. As mandíbulas de Sulek, esmagaram a espada de Caledor de sua mão e jogaram o feiticeiro rei no chão diante dos corpos de seus leais guerreiros. As magias de Malekith empurraram para trás os leões brancos da Crácia e Sulek avançou sobre Caledor, com seu veneno ácido caindo de suas mandíbulas. Com um grito desafiador, Caledor foi para cima de Mirialit, a lança do fogo da meia-noite, da mão morta de Finudel. E atirou a lança na mandíbula aberta de Sulek. A arma mágica furou sobre o demônio da. Oh, de... Furou sobre o demônio, não. Furou sobre o cérebro do dragão negro. Nos seus suspiros de morte, Sulek conjurou em Malekith. Na verdade, suspiro de morte, ela derrubou Malekith. Nas fileiras da Guarda Fênix. Cercado de inimigos, Malekith não tinha chance a não ser cortar o seu caminho para fugir dali, deixando dezenas de. Na verdade, dúzias de elfos mortos no seu caminho. Tá, Nagaron está sob cerco do exército de intervenção. Eu queria muito que eles fizessem outra batalha lá de cerco, né? Mas eles vieram aqui com o exército de nível 1 de novo, aí não vai dar nem graça. Então eu vou só resolver isso aqui mesmo. Então, tchau pra vocês. Na próxima vez, manda um exército de nível 3 pra brigar. Por enquanto é só ela que vai mandar exército de intervenção, os Lothern, porque as outras facções nem estão em guerra com a gente ainda. Mas provavelmente no terceiro ritual todos vão entrar. Ou é no quarto, se não me engano, que automaticamente todos entram em guerra com você. Vachas, vamos colocar para você aqui. Aumenta a resistência de projéteis. Ué, agora o outro cara veio para esse lado? Estranho. Tchau pro último exército do caos. Beleza, cruzada. Essa pessoa iria até os confins do mundo para satisfazer sua sede por aventuras e sonhos por batalhas. Eu estou em várias batalhas muito distantes da capital. Facção destruída, servos do caos, muito bom. Essa aqui não incomoda mais. Coloque vazão para a gente liberar as segundas magias ali. Bequish, eu não sei se você chega a tempo, mas vamos tentar ir lá defender também dos. Bom, precisa fazer cerco aqui na Torre Negra. A Torre Negra tem guarnição, então se eles atacar eu consigo defender. E tem muro também, fica bem mais fácil. Não, vem por baixo, que se for por cima você vai sofrer atrição. Malekith. Chega mais perto aí, Malekith. Eu poderia ter baixado algum mod que acelerasse esse tempo do ritual para ele ser feito, mas já esqueci, então. Talvez dê tempo de baixar algum ainda, mas acho que eu não vou baixar não. Que aí dá tempo de fazer todos os objetivos dos senhores que vocês criaram histórias aí. Sem problemas. Então melhora isso aqui também. Agora a gente vai ganhar uma feiticeira de guarnição. Isso aqui já não ganhou, né? Acho que já ganhou. Já ganhou. Altar da escuridão, melhora você, melhora isso aqui. Aqui. Não sei o que eu quero. Pode pôr isso aqui que melhora a renda de escravos então. Acho que é isso. Por que você parou no caminho, Bekush? Eu talvez nem precise de você lá, né? Mas eu vou mandar a Arca Negra
chegar aqui perto da Torre da Luz Negra, porque aí a gente pode usar as magias dela. Então vou ter que usar a marcha, que senão não dá certo. Para acertar essa galera aqui. Depois da Batalha de Maledor, com a vitória dos Elfos Nobres ainda queimando em sua memória, a paciência de Malekith estava quase no seu fim. Seu exército havia todo escorrido ou separado, e com a resistência de seus inimigos não mostrando sinal de que iriam quebrar da batalha, o Rei Bruxo fez uma última medida desesperada para a vitória. Em Nagarit, Morath e Malekith por tempos estudaram as artes da magia escura. Um grande número de feiticeiros e bruxas acompanharam eles, pegando direto dos poderes do caos essa magia. Foi para esses feiticeiros da magia escura que Malekith recorreu à ajuda. Ele juntou um grande número de prisioneiros em preparação para um grande sacrifício e anunciou seu plano final. Ele e seus feiticeiros iriam soltar a magia do vórtice de Ultuan, criada por Caledor, o Domador de Dragões, liberando uma completa fúria dos Reinos do Caos sobre aquela ilha. O Bruxo Rei iria invocar as hordas demoníacas para lutar ao seu lado e liquidar qualquer oposição. Sabendo que o seu destino estava atrelado com o Bruxo Rei, os feiticeiros concordaram com essa aposta gananciosa. Malekith e seus seguidores estavam prestes a arriscar tudo por vitória, até o próprio destino do mundo. Nas suas mentes, a mente não, a falha não era uma opção. Para viver em exílio e obscuridade era impensável para o Bruxo Rei. Ele preferia ver o mundo acabar do que ser governado por outro. Apenas um de seus discípulos, o Urafion de Ullr, viu a loucura de Malekith e escapou de Nagarit para trazer essa palavra para Caledor e avisá-los desse plano. Tá, na próxima parte eu vou ler sobre a separação, que é o The Sundering, que é um evento que aconteceu também nos Elfos Nobres, né? Afinal, afetou todos os elfos. Mas para essa parte a história deles é isso. Estou aqui gravando esse vídeo no dia 23, eu tô. Vou gravar praticamente vídeo aí pro. Tentar gravar para os feriados aí, né? Olha só, eles vão pegar minha cidade que não tem muralha, que malditos. Essa aqui eu não vou nem lutar porque eu retomo qualquer coisa. Mas mesmo assim vocês perderam, então parabéns. Achei que vocês iam atacar a cidade congelada. Couran subiu de nível, coloca liderança. Dargoth, vou melhorar você. Na verdade, Nagrar primeiro, porque é um porto, né? Quantos turnos a gente aguenta aqui? Quatro. Baú de expansão do Pavor. Beckwith, acho que eu vou fazer você descer aqui para atacar essa galera aqui. Caso eles. A Beckwith tá mais forte com o Malekith de novo? Não, é porque a lealdade dela tava descendo, achei que tava. Já tem mais 7 turnos aí, mas agora a gente tá praticamente livre, já foi quase todos os exércitos. A gente ganha bônus de 6 de ordem pública. Tem alguma província que tá com menos que 6 de bônus? E se tiver, ela vai ficar negativa. A Rainha aqui tá. Vou melhorar o porto de Anhai. Na verdade, cancela o porto. Construir muralha aqui. Vocês podem atacar Sildgator aqui. Elimina esses da tumba pra gente. Eu passo o turno.
Na verdade a espada parece estar ali atrás. Não tá com a. Ah não, tá aqui. É porque ela tava ali atrás e tava bugado no mapa. Até a Lariel se corrompeu ao poder, quem diria? A Moira chegou em Ultuan também. Mas já temos um vassalo atacando, um aliado. A gente tem um vassalo ali do Bosque Morto que eu vou mandar pra cá também. Acho que o Vórtice é praticamente nosso. Vieram atacar lá a cidade congelada, mas se já foram derrotados uma vez, então vocês não têm nem exército para Our brincar com a defenses gente. will hold. Beleza, todos os exércitos estão mortos. Por enquanto a defesa está Feared, my tranquila. lord. Depois pode ser que não esteja tanto. O Maedhros Assuming fica aqui command. em Nagrar, caso a gente precise defender alguma cidade aqui depois. Bequish, acho que não temos muita opção além de desembarcar aqui e destruir essa galera logo, porque eles não querem atacar, né? Eles só querem ficar fazendo cerco. Então, tchau pra vocês. Bando do Mastin destruído. Agraf, vou melhorar você para o nível máximo aí. Para a sua guarnição no nível máximo também. Acho que por enquanto é só isso. Eu acho que Cidadela Soturna que vai perder a cidade, tomara. Então vou levar Escariz ali para ver se a gente consegue pegar a cidade. Hoje já começa o ritual, mas tem 6 turnos ainda, então acho que dá tempo dela chegar lá e voltar ainda. Passa o turno. Acelerar aqui para ver se dá tempo de eu fazer esses 6 turnos restantes do ritual nessa parte. Os últimos defensores começaram a fazer um ritual agora. Vamos ver se eles conseguem sobreviver, né? Porque o Masdamundi, tadinha. Malekith fica aqui, cidade congelada. Vamos lá para melhorar você. Vamos construir esse negócio aqui para melhorar a renda gerada por escravos, já que estamos do lado de Nagaronde, aí vai dar muito mais dinheiro do que o normal. Então, por favor, não destrua essa rebelião, eu quero muito pegar essas fortalezas lá de Soturno. Melhora o porto aqui agora. Bequish está com a lealdade decaindo por algum motivo. Mas por enquanto nada crítico, então não precisamos nos preocupar. É que ela está no nível 31, o Malekith está 32, então ela não está mais baixo que ele, ou mais alto que ele. Então não deveria estar descendo a lealdade dela. Estranho. Infelizmente está aparecendo bastante evento agora que aumenta a lealdade dos senhores. Aí ajuda bastante a gente. Tinha que colocar essa espada soturna aqui do exército dela. Quem tá perdido espada soturna aí. Em caso de desespero eu uso esse ritual aqui para aumentar a lealdade dela, mas por enquanto não. Se a Moira pegar esse portão aqui vai ser muito bom, porque. Aí pegou. Aí sim, galera. Porque pra galera derrubar o portão aqui vai ser complicado com ela defendendo. Porque praticamente corta o santuário de Kane
do vórtice interno aqui. Os anéis internos de Ultuan. Nossa, eu tô olhando pela minha janela aqui, o céu está ficando preto e tá tão cedo ainda, vai chover horrores. Malekith, uma feiticeira. O que você faz quando um escravo esbarra no seu corpo? Desperta uma fúria incandescente que consome o infeliz e todos que estão perto? É, foi exatamente isso que esse ser das trevas fez e você adorou, ele está pronto para o trabalho. Eu vou levar ele lá pro Vórtice para ganhar experiência lá fazendo ações contra os inimigos. Então pode desembarcar aqui nas Ilhas da Salvação. Jadus é o nome da feiticeira que foi recrutada. A lealdade dela não desceu mais, ótimo. Ah, vocês destruíram a rebelião, não acredito, velho. Eu tô muito mais forte que vocês e vocês não aceitam a confederação, eu não entendo por quê. Normalmente a confederação, para ser mais fácil, você tem que ter 3 vezes mais o poder do aliado que você quer pegar, né? Meu, eu tenho 20 vezes mais o poder. Esse aqui eu tenho 40, 39 vezes mais o poder que ele. A força ali, né? Sei lá por que não tá funcionando. Confederação nunca me ajudou bastante. Então, vamos fazer confederação aqui com nossos vassalos, né? Porque eles precisam de um dinheirinho. Melhorar agora. Recurso ou Clarcaronde? Achei Clarcaronde. Todas as cidades melhoradas logo, que a guarnição fica mais forte. Ajuda todo mundo. Bom, aqui vamos pegar esse recurso do sal aqui. Quanto mais recursos, mais dinheiro vai entrar. Malekith, pode esperar aqui em Chagraf. Mas Cariz então vai poder voltar mesmo pra Nagaronde lá, né? Porque não tem o que fazer. Bequish, eu vou deixar você voltando pra lá também, porque eu duvido que vai sair um exército por aqui, né? Da última vez nasceu aqui em cima. Provavelmente vai nascer aqui agora, né? Se variar pelo menos a região. Eu acho, duvido que vai repetir. Alifenar, seu acordo comercial. É porque você me odeia, né, Alifenar? Mas você vai ser meu vassalo pra sempre, então nem esquenta com isso. Declara guerra em mim, porque chegou perto da cidade. Crácia foi destruída. Tecnologia pesquisada, forçados a servir. Os detritos da sociedade podem ser reutilizados de forma eficiente nas mãos do Estado. Até agora só verdades nessas tecnologias. Construtor, construa sobre os ossos e restos dos inimigos derrotados. Tem presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Elfo serviçal, ele é a imagem esculpida de Kane. Acredite em mim. Eu trabalhei feito um escravo para ele todos esses anos. No começo do turno, os senhores da região deste personagem têm chance de ganhar uma lealdade. Bom, bom é que ela está nas áreas da Bequish, então vai ajudar muito isso. Missão emitida: Imposto de Hotek. Capture 5 mil prisioneiros em batalha. Vossa Majestade, os pergaminhos de Rekart me revelaram algo. O ferreiro renegado Hotek que forjou sua armadura era tão habilidoso quanto rezam as lendas? As runas de ódio gravadas na sua armadura se esvanecem? Creio que sim. O símbolo tem prazo de validade, que acaba de chegar. Por que lhe contei isso, Majestade? Porque você possui a jaula da minha alma. Afogue as runas do sangue de seus amigos. Esse é o preço para restaurar o equipamento. Quem sabe você não tem a generosidade de me devolver a alma? Armadura da meia-noite. É, a armadura lendária dele. É, não é difícil pegar esses prisioneiros, não. Só fazer umas batalhas de tesouro aí. Posso até vir pegar esse aqui, ó. Então vamos vir aqui. Ah, tem aquele tesouro de 10 mil aí, isso aqui é bom. Escariza. Vou deixar você ir na Garonde por enquanto. Bequish, bem-vindo pra cá. Vamos pôr imortalidade pra vachas. Tecnologia, agora vamos pesquisar. Deixa eu ver.
Vou pegar esse aqui, que aumenta nossa relação diplomática com a raças de elfos. Melhor esse aqui, vou botar muro. Eu posso colocar aqui depois também, no próximo turno. Por enquanto, põe uma estrada aí, que vai ser bem útil. Meu vassalo que estava atacando aqui aparentemente perdeu o exército, né? Essa facção aqui só tem essa cidade? Ó, mais um aí pedindo pra se tornar meu vassalo. A Lifeanor pegou a espada de Kane. Aí, meu vassalo representando. Mas acho que ele vai perder a espada de Kane. Do jeito que a situação dele tá ali agora, chega um exército do lado da cidade. Tá, só mais 2 turnos e a gente pode encerrar aí tranquilo. Ah, Malekith, vem aqui. Ah, tesouro lá embaixo. Fundo do mar está apinhado de carcaças de navios que tentaram desbravar os oceanos. Recentemente, um burburinho começou a se espalhar sobre o naufrágio, um tanto excêntrico. O navio parcialmente afundado, que segundo rumores navegava de volta para Marimburgo com um porão repleto de bugigangas misteriosas, saqueadas ao redor do Velho Mundo até sentir a ira de Strongfels. Você conhece a localização, mas lembre-se, tais rumores sempre podem chegar aos ouvidos alheios. Navegar para o naufrágio. É, o exército bem pequeno, então não vou nem. Bom, já peguei 777 dos que eu preciso. Tenho 5 mil de tesouro. Ué, eu peguei 777 prisioneiros e aqui só contou 500. Estou triste. Onde mais tem um tesourinho aí? Ah, tem esse exército aqui que eu poderia vir bater, né? Que tal matar uns ratos então? Vamos colocar aqui agora o que melhora a Guarda Negra. Cadê? Nós pavorosos, não. Corsários, não. Guarda Negra de Negaronde. Esse aqui. Carrascos também. E depois esse aqui das sombras, né? Ou as sombras é esse? É, então abri esse aqui primeiro. Aí depois ele vai sobrar ponto para colocar uns pontinhos lá na de batalha pro Malekith. Então, melhor esse recurso aqui. Estrada já temos. Põe um negócio que melhora a renda de escravos. Aqui também pode pôr. Hagraef. Não sei, já temos estradas. Vamos colocar então esse aqui. Melhora isso. Bequish, espere aqui. Quais seguidores você tem em Bequish? Então coloca esse cara aqui que tem chance de ganhar lealdade, que é muito útil. Já que você é que mais se rebela contra a galera. Então, a maldição de Cornos, Cariza. A floresta local foi amaldiçoada. Um de seus senhores implorou pela ajuda de Cornos, o deus da caça, para capturar alguns escravos que fugiram do latifúndio. Contudo, ele não levou em conta que era preciso realizar um sacrifício antes. Matar a família dele, a gente perde 5 de lealdade com a Cariza, melhor não. Herege, a gente ganha Imaculada em todas as regiões, mas ela vai ficar ferida. Para organizar uma caçada, ela vai ganhar 1 de lealdade, tem chance de ganhar. A gente perde 1000 de tesouro e ela ganha de 650 de experiência. Eu vou organizar uma caçada. Maedhros subiu de nível, coloco aqui.
Malekith, aparentemente esse cidadão aí tá correndo da gente, né? Então acho que eu vou mandar você aqui para pegar esse tesouro da caveira. Tá aqui, na Grer vamos botar muro, melhor essa cidade aqui. Aí não vai sobrar dinheiro para eu construir na que tava aqui para baixo, mas de boa. Nosso herói aqui que não se mexeu, a Jadus. Por que você não se mexeu? Só foi pra você vir aqui. Pô, as duas aqui, uma cada uma tá com aqueles negócios que tem chance de ganhar lealdade. Até agora a Beckett não ganhou nada. Ou ela perdeu e ganhou, né? Sei lá. Acelera. Scrolls revealed the second sacrifice, a hated foe, a prince of Ulthuan who had confounded the sorceress once before. The assassin took his blood, and she reveled in death. Chalice begins to fill. But more of Hecate's scrolls are needed to find the next sacrifice. Ok, insurgentes Maedhros, sobreviventes da infame rebelião de Har-Kaldheg foram encontrados nas Montanhas do Norte. O seu senhor implora pela honra de liderar a expedição para capturar em definitivo os traidores. Você concorda e pouco tempo depois os traidores acorrentados são trazidos para a Praça Central. O que fazer com esses traidores imundos? Ilhas de Cera, jogá-los nas Forjas Assassinas, a gente ganha experiência com ele, perde tesouro. Enviar as almas dele para o Príncipe do Escuro, a gente ganha resistência à magia e reserva de ventos de magia. Sacrificar para Kane, a gente ganha força da arma imaculada, o que é muito bom. Eu vou sacrificar para Kane, melhor coisa. Coran subiu de nível, vamos colocar aqui força da arma. Beleza. Então, gente, eu vou encerrar essa parte por aqui, porque o vídeo já tá grande. Eu só queria terminar o ritual aí. Na próxima parte, acho que eu já vou começar o terceiro ritual, né? Já que a gente já consegue. Consegue? Consegue, está confirmando. Então, se você gostou do vídeo, deixa seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Malekith. E tchau.